Irmãos e irmãs em Cristo, boa noite a todos. Boa noite. Sejamos todos bem-vindos a mais uma Santa Missa, em que celebraremos o terceiro domingo do Advento. Exultemos, cantando alegres, deste que é o chamado o Domingo da Alegria. A alegria e a paz tomam conta de nossos corações, pois o Senhor está próximo. Somos convidados a acolher a mensagem de esperança e compromisso que João Batista nos traz nesta liturgia, a fim de sabermos recusar as propostas do consumismo, da cobiça e da violência. Com muita alegria, fiquemos todos de pé para darmos início à Santa Missa. Deus, Pai querido, Pai santo, tenha compaixão de nós,
perdoe nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Vamos acender a vela da coroa, a terceira vela, a vela rosa. Então, tudo está acendo, não sei porquê. Eu vou acender as três agora juntas. Cante um canto de luz. Minha luz é Jesus, e Jesus me conduz pelos caminhos da paz. Minha luz é Jesus, e Jesus me conduz pelos caminhos da paz. Minha luz é Jesus. Chegará Natal do Senhor. Oremos. Ó Deus de bondade, que vem do vosso povo esperando fervoroso o Natal do Senhor, dai chegada da alegria da salvação, e celebrará sempre o intenso júbilo da sua liturgia, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nossas intenções por El Milton de Moraes, Francisco Rodrigues de Abreu, Francisco Honório de Abreu, Rita, 7 dias hoje, Francisco Guedes, 12 anos. Cadê? As pessoas estão colocadas na cestinha, mas foram no coração da gente, e os batizados vão acontecer e ser iluminados pelo Senhor. Liturgia da Palavra. Como comunidade alegre e orante, acolhamos a Palavra de Deus. Ela aponta a presença do Senhor em nosso meio e educa nosso agir para guardarmos na fé a vida do Senhor. Ouçamos com atenção as santas leituras. Leitura da profecia do São Luís. Canta de alegria, cidade de Sião, e jubila, povo de Israel. Alegra-te e exulta de todo o coração, cidade de Jerusalém. O Senhor revogou a sentença contra ti, afastou teus inimigos. O rei de Israel é o Senhor, ele está no meio de ti. Nunca mais temerás o mal. Naquele dia se virá a Jerusalém. Não temas, Sião. Não te deixes levar pelo desânimo. O Senhor teu Deus está no meio de ti. O valente guerreiro que te salva, ele exultará de alegria por ti. Movido por amor, exultará por ti. Entre louvores, como nos dias de festas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. Que a vossa bondade seja conhecida de todos os homens. O Senhor está próximo. Não vos inquieteis com coisa alguma, mas apresentai as vossas necessidades a Deus em orações e súplicas, acompanhadas de ação de graça, e a paz de Deus, que ultrapassa todo entendimento, guardará os vossos corações e pensamentos em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com alegria, fiquemos de pé para acabar o Santo Evangelho. Naquele tempo as multidões perguntavam a João: que devemos fazer? João respondia: quem tiver duas túnicas, dê uma a quem não tem. Quem tiver comida, faça o mesmo. Foram também para o batismo, cobradores de impostos perguntaram a João: não, mestre, que devemos nós fazer? João respondeu: não cumpri mais do que foi estabelecido. Havia também soldados que perguntavam: e nós, que devemos fazer? João respondia: não tomei da força de ninguém, nem façais falsas acusações, ficais satisfeitos com o vosso salário. O povo estava na expectativa e todos se perguntavam ao seu íntimo se João não seria o Messias. Por isso João declarou a todos: eu vos batizo com água, mas virá aquele que é mais forte do que eu. Eu não sou digno de os amarrar a correia de suas sandálias. Ele vos batizará no Espírito Santo e no fogo. Ele virá com a pá na mão, vai limpar sua ira e recolher o trigo no celeiro, mas a palha vai queimar no fogo que não se apaga. E ainda de muitos outros modos, João anunciava ao povo a boa nova. Palavra de salvação. Glória a Deus, Senhor. Irmãos e irmãs, hoje, terceiro domingo do Advento, texto sagrado nos cobra alegria, alegria pela proximidade do Senhor. A igreja nos pede a oferta para a evangelização dos povos. A oferta de hoje não é nossa, vai para evangelizar as regiões mais difíceis, onde é difícil acesso, onde é difícil ser acolhido, onde é difícil ser ouvido, quando se fala de Jesus nosso Senhor. Outras regiões assim, difícil para evangelizar. A oferta de hoje é para ajudar nesse trabalho. Então, se oferecer hoje a sua oferta, você lembra que está ajudando alguém a ser missionário e levar esse evangelho a Jesus Cristo para pessoas que ainda não ouviram falar dele. Essa coleta hoje tem um valor imenso. Você ajuda quem você não sabe quem é. Então faça isso consciente e seja generoso se puder, porque você está ajudando a igreja expandir-se, né? E nosso santo mais conhecido e amado. Alegria que nos cobra a liturgia de hoje é pela proximidade de Jesus.
Ele está perto, está chegando. E ele chegando, ele revogou a sentença contra nós. Ele já perdoou nossos pecados, já nos salvou, por isso ele veio e virá para nossa salvação. Nossa lista de pecado cometido foi revogada, foi esquecida. Ele afastou de nós os inimigos, e o inimigo que pode matar, levar à morte, isso foi destruído. Ele está no meio de nós, e nunca mais o mal nos fará mal, que já foi vencido. Então, o motivo da nossa alegria, proximidade do Senhor, revogação da sentença contra nós de nossos pecados, afastamento do inimigo e dos nossos inimigos que vai gerando, e ele se encontra no meio de nós e já destruiu o mal por causa de nós. Então, ele recomenda: não temas, Sião, não temas, Parque São João, não te deixe levar pelo desânimo, alegria, ânimo. O Senhor teu Deus está no meio de ti e vem como valente guerreiro para te defender e te salvar. Ele exultará de alegria por ti, por mim, por nós. Dará sempre louvores a Deus como dia de festa. Então, por esse motivo, nossa alegria. Deus virá nos defender como valente guerreiro. Ele dará vida por nós. Por isso a gente não pode ficar mais triste, nem animado, mas com ânimo, alegria e esperança, porque Deus virá em nosso favor. Será o Deus conosco, Emmanuel conosco. São Paulo aproveita a palavra do profeta e reforça dizendo: alegrai-vos no Senhor. Eu repito: alegrai-vos sempre no Senhor. Alegrai-vos sempre no Senhor. Alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos sempre no Senhor. Alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos, alegrai-vos, alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos, alegrai-vos, alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos sempre no Senhor. Alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos sempre no Senhor. Alegrai-vos no Senhor. Também porque o Senhor está próximo de São Paulo, mas ainda porque a gente não precisa se preocupar mais, não inquietar mais o nosso coração, porque Ele está em nosso favor. Basta rezar, suplicar, fazer ação de graças e esperar no Senhor, que Ele tudo fará em nosso favor, de São Paulo. Ele guardará nos nossos corações a sua graça, o bem, a vida que Ele prepara para nós com salvação. E para essa alegria acontecer, temos que fazer o que disse João Batista. Ele pregou na comunidade e fez o batismo de água, batismo de conversão. E o povo ficou admirado, que ninguém tinha batizado antes, ninguém tinha palavras tão bonitas e tão cheias de autoridade como ele. E se volta para ele e pergunta: Jesus vai chegar, o Messias vai estar no meio de nós, o reino está próximo, mas aí o que vamos fazer para acolher o Messias e o reino que nos apresenta? O que devemos fazer? Responde ligeiro: quem tiver duas comidas, dê uma a quem não tem. Quem tiver comida, faça a mesma coisa. Olha, interessante a resposta de João. Porque se fosse um de nós que fez a pergunta, a gente ia dizer assim, né? Vá à missa, vá se confessar, né? Reze um pouco mais, vá estudar a Bíblia, talvez não se diga o que fazer. Sua mãe não fez nada disso, não mandou ninguém rezar, nem ler a Bíblia, mandou as pessoas sentirem que as outras são suas irmãs, mandou as pessoas partilhar o que têm, o que são, uns com os outros. Então, essa partilha, quando é verdadeira, ela realiza a vontade de Deus. Ela atrai a alegria das pessoas, porque Deus partilha tudo que tem da própria vida. Então, quem aprende a partilhar tem a mesma alegria do Senhor e merece esse convite de São Paulo: alegrar-me sempre no Senhor. Então, a pergunta podia ser feita para nós hoje aqui no Parque São João, hoje,
as vésperas do Natal. O que devemos fazer para ter um Natal verdadeiro lá em casa, na minha vida, aqui na comunidade? Eu penso que ela podia levar essa pergunta para responder. João manda partilhar, dividir o que tem com quem não tem. Seria uma resposta para nós hoje, atualizada? Ou seria outra resposta que daria hoje? O que fazer com que o Natal tenha paz e tenha mais violência? Devo fazer para as pessoas se aproximarem mais da igreja? Tem tanta gente ligada lá por fora, não está no lugar, não tem nada. Então atraindo para si, para sua casa, o mal, porque elas se afastaram de Deus. Como conquistar essas pessoas? Né? O que fazer para que o Natal não seja só no comércio, não seja só na igreja, mas seja na minha vida, na minha família, na minha comunidade? É bom responder essas perguntas. Teve outros grupos que também perguntaram o que devia fazer. Um deles foi os cobradores de impostos, que eram ladrões por excelência, né? Roubavam e perguntaram o que fazer. O João disse assim: vocês cobrem apenas o que está prescrito pela lei. Eles cobraram acima do que era pedido para enriquecer-se. Não queira o que é dos outros. Se contentem com o seu salário, né? Faça o que foi estabelecido. O soldado deu um jeito. E nós, vamos fazer? Não explore. Não tome. Não batam. Não façam falsas acusações. Fique satisfeito com o salário de vocês. Quer dizer, nós só acrescentamos a partilha, a honestidade. Entre a partilha e a honestidade, a gente pode alegrar essa corrida do nosso Senhor. Nunca explorar, nunca enganar, nunca extorquir, nunca mentir em proveito próprio. Mas com honestidade, com respeito fraterno, a gente poder fazer a partilha do que temos e um pouco do que somos. Eles ficaram encantados com o Batista e pensavam que o Batista era Jesus, o Messias. O Batista disse que não. Eu não sou digno nem sequer de amarrar a sandália dele. Eu batizo só com água. Ele vai gerar com fogo e com o Espírito Santo. Eu vou você agora. O batismo de Jesus é o batismo do Espírito Santo de Deus. Ele apaga todo o pecado. Por isso que é de fogo. O Espírito Santo é nos revelado como fogo. Então eu quero pedir a você, papai e mamãe, Padre e Madre, que cuide bem dessa criança, para que ela possa ser acolhida por Deus, possa conhecer o Senhor, sua palavra, sua igreja, aprenda a amar muito, para que ela siga os passos de Jesus, viva bem neste mundo, e vai bem no céu. Agora depende só da educação que você der a essa criança. Portanto, não apenas ensinem, mas vivam esse amor a Jesus e a sua igreja. As crianças crescerem vendo seus pais na igreja, falando bem, seguindo Jesus, elas vão com certeza seguir também Jesus com alegria. Mas seus pais não vão lá só amando a criança e só ensinam, dificilmente vão colocar no coração da criança essa verdade tão bonita, tão necessária. Então vocês precisam estar visível na comunidade. Quando vier para a igreja, traga a criança. Tem pai e mãe, mostrará que vai dar trabalho. Depois de grande, ela não tem mais nem a força, nem a marra. Vem pequenininha do seu lado, vai ensinando a mexer, se comportar, ela vai querendo ver a igreja. Vai sentir falta da igreja, vai querer estar na igreja. Se estiver na igreja, será recebedora dos sacramentos. O sacramento dará a graça de Deus, com seus dons específicos, que ela pode seguir ao Senhor. Pode tornar sua vida segura, equilibrada, realizada neste mundo, ainda pode ganhar o céu, além de dar muito bom gosto a você, papai e mamãe, que fez tão bem sua missão, e a você, padre e madrinha, que ajudou e colaborou. Tá bom? Então, vou fazer agora uma cruz na testa da criança, depois de mim vocês fazem também, para que a criança seja marcada com o sinal sagrado. Em nome do Pai.
em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. As crianças já estão assinaladas com o sinal sagrado da nossa fé, a cruz de Cristo. Agora eu convido você a ficar de pé e a gente apresentar ao Pai nossas orações, nossas preces preparadas para a Santa Missa. Vinde, Senhor Jesus. Vinde, Senhor Jesus. Iluminai, Senhor, a Igreja e mantende-a sempre como portadora de uma mensagem de esperança e otimismo para o povo desamparado e sem alento, nós vos suplicamos. Vinde, Senhor Jesus. Fortalecei os ministros ordenados e leigos com a retidão, a fé e a coragem de João Batista, nós vos suplicamos. Vinde, Senhor Jesus. Concedei aos cristãos permanecer sempre alegres e vigilantes até o dia da vossa gloriosa manifestação, nós vos suplicamos. Vinde, Senhor Jesus. Ajudai nossa sociedade a acolher a mensagem de João Batista, que nos convida a superar o egoísmo, a injustiça e os discursos e práticas violentas, nós vos suplicamos. Vinde, Senhor Jesus. Inspirai-nos a sermos generosos e comprometidos com os que se dedicam com coragem à evangelização, nós vos pedimos. Vinde, Senhor Jesus. Rezemos para as crianças que vão ser batizadas, para que possam encontrar oportunidade na sua família, na comunidade, para que cresçam na fé, na esperança, em comunhão com a Santa Igreja, para um dia também ser de Deus e pertencer ao seu reino. Rezemos ao Senhor. Vinde, Senhor Jesus. Peçamos para você, papai e mamãe, para que você possa dar o melhor de si a essa criança. Além da boa educação, um bom testemunho de vida, de engajamento, de amor a Deus, a Igreja, rezemos. Vinde, Senhor Jesus. Vocês, padrinho e madrinha, para que possam acompanhar essa criança, completar lá como seus pais deixaram, animá-las, para que elas possam contar sempre com vocês quando falhar nos seus pais, rezemos. Vinde, Senhor Jesus. Peçamos a Rua dos Santos, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Santo Batista, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Francisco, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. Santa Luzia, rogai por nós. Santa Maria Gorete, rogai por nós. Santa Dulce dos Pobres, rogai por nós. Todos os santos, Santa de Deus, intercedei a Deus por nós. Deus eterno e todo-poderoso, vós enviais o vosso Filho ao mundo para livrar-nos do espírito do mal, arrebatar-nos o poder da treva e conduzir o Rei de vossa luz. Fazer que essa criança livre da morte original torne-se o tempo vivo, pela presença do Espírito Santo e por Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Pode sentar mais um pouquinho, por favor. Descubra aí o peito da criança, a gentileza, deixe descoberto com a roupa em cima, para que eu possa agora fazer a unção da criança com o óleo santo, o óleo do batismo, e ela se receba a força de Cristo na sua vida. Unge-me, Senhor, com teu Espírito, e minha alma Pai, te
Consciência, quem não tem consciência disso se desespera, fica ansioso, se deprime. Mas quem tem consciência dessa força que carrega no peito, usa essa força, conta com ela. Não há força maior que a força do próprio Deus, tá bom? Então quero que você fique de pé mais um pedacinho para a gente fazer agora a bênção da água. Esta água será abençoada, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Esta água será abençoada, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, ó Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre ela seu amor. Derrama, ó Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre ela seu amor. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó Deus, nosso Senhor, Pai de bondade, nos pedimos a bênção sobre esta água, para que ela seja purificada e santificada por vós, e possa nos purificar e santificar as crianças quando foram lavadas por ela no santo batismo. A água significou liberdade, passagem do mar vermelho para a libertação. A água do peito de Jesus significou santidade, graça e o sacramento da igreja. Que essa água possa tornar essa criança merecedora do sacramento da igreja e com limpas possam poder se preparar um dia para participar do reino e da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Para viver na liberdade dos filhos e filhas de Deus, vocês renunciam ao pecado? Nós vem como irmãos e irmãs anunciar a tudo que vos desunem. Para seguir Jesus, nossos filhos renunciam ao demônio e às suas seduções. Vocês creem em Deus Pai Todo-Poderoso? Creem em Jesus Cristo, nosso Senhor? Creem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica? Creem na comunhão do Santo para os nossos pecados? Creem na ressurreição da vida eterna? Esta é a nossa fé. Dá certo para falar bem nossa fé que professamos? Se der, vamos batizar daqui a pouco. Depois da comunhão. Por enquanto, vamos agora fazer o nosso ofertório, oferecer a Deus o que nós trouxemos para a evangelização dos povos. Sobe a Jerusalém, Virgem oferente sem igual. Vai, apresenta ao Pai teu menino luz que chegou no Natal. E junto
Possamos, ó Pai, oferecer-vos sem cessar esses dons da nossa devoção, para que ao celebrarmos o sacramento que nos deste, se realize em nós a maravilha da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja com vocês. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever de salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Seu Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Bendito por todos os profetas, esperado com amor de mãe pela Virgem Maria, ele foi anunciado e mostrado presente no mundo por São João Batista. O próprio Senhor nos dá a alegria de entrarmos agora no mistério do seu Natal, para que sua chegada nos encontre vigilante na oração e celebrando o seu louvor. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos de todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana. Sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai vossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo no só corpo. Fazei de nós no só corpo, no só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que te faz presente pelo mundo inteiro. Quero agradecer na caridade com o Papa Francisco, com o nosso bispo José Antônio, seus auxiliares Júlio e Valdemir, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembramos entre eles Elmo Milton, Francisco Rodrigues, Francisco Honório, Rita, os que estão assistindo, no coração de cada um, de todos nós, de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, com São Sebastião, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvar e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos confiantes na oração que nosso Senhor nos ensinou. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo na esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste a vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou minha paz. Não olheis o nosso pecado, mas da fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz na unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre com vocês. O amor de Cristo nos une. Cordeiro de Deus, retirais o pecado do mundo. Deus, Ele mesmo vai salvá-los. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei a sua palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Senhor, terás vidas tomadas.
montes, na luz viva do céu vão brilhar. Imploramos ao Pai vossa clemência, para que esse sacramento purifique do pecado, para ir para as festas que se aproximam, por Cristo nosso Senhor. Obrigado.
Se o áudio desafio mais um pouco, os outros tenham uma boa noite, uma abençoada e feliz e paz. Nosso Senhor que é bom e muito bom, vos acompanhe sempre. Graças a Deus. Coração.
Pela água e pelo Espírito Santo. Mas agora faça parte do povo de Deus.
que Deus vai expulsar o Espírito Santo, para que com Deus de Cristo, sacerdote, profeta e rei, continue no seu povo até a vida eterna. Amém. Agora o Padre Lindo, querido, vou até a torcida Pascal e a Santa Vera, levando para a sua filha, tá bom? Proteja e ajude a seguir os caminhos do bem até a vitória final. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus abençoe você, papai e mamãe, para que possam dirigir bem a vida dessa criança, dando uma boa educação, um bom testemunho de vida e ensinando os passos do nosso Senhor, o caminho da igreja e a perfeição do reino de Deus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus abençoe você também, padrinho e madrinha. Que o Senhor lhe ajude a completar a lacuna que os pais das crianças deixaram, que sejam amigos dessas crianças, que fiquem apoio, amizade, presença, e assim ajudá-la quando for necessário, quando precisarem de vocês. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja com vocês. Amém. Abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Parabéns para você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, que Jesus abençoe
estas nossas crianças, que Maria nos guarde dentro do coração. Viva o meu batizado! Viva! Vossos pais e padrinhos! Viva! Viva a equipe da preparação! Viva! Podemos agora ir em paz. E nosso Senhor que é muito bom, nos acompanhe sempre.